Olá, eu sou Yasmin Madeira e nós estamos iniciando o nosso encontro com Jesus. Há uma questão que eu gostaria de fazer para você. Você vive com Jesus no seu caminho? Você busca Jesus apenas para a resolução das coisas transitórias da vida? Ou você o busca para a sublime iluminação do seu mundo interior, na busca das questões imortais, na busca da melhoria íntima que fará você penetrar no reino dos céus? Muitas vezes nós buscamos Jesus apenas para as resoluções dos desafios do dia a dia. Recorremos às questões da espiritualidade, muitas vezes, apenas porque desejamos mais facilidades no dia a dia da vida na Terra. Claro que é justo nós buscarmos o auxílio da espiritualidade para todas as questões. No entanto, é importante nós percebermos que precisamos buscar Jesus, precisamos evocar os benfeitores espirituais também e principalmente para nos auxiliarem na nossa caminhada de integração com Deus, de autoconhecimento, de melhoria íntima, porque as questões transitórias da vida vão passar muito rapidamente. E o nosso grande propósito existencial é a nossa evolução como espíritos imortais. Isso equivale a dizer, tratarmos do nosso mundo íntimo, buscarmos a humildade, a caridade, o autoconhecimento, a disciplina que liberta, porque nos faz refazer a cada dia situações para que possamos treinar a eficiência, organizar a nossa existência durante a semana, ajustando os nossos horários, nos comprometendo com eles para a execução das tarefas de ajuda à saúde do corpo, à saúde da alma, tarefas de serviços no bem, de caridade, tarefas de trabalho na terra, tarefas de cuidados com a casa, com os nossos familiares, tudo isso desenvolvido com organização na nossa pauta da semana. Essa atenção para com o nosso corpo, para com a nossa evolução espiritual, para com as questões materiais, irá realizar a organização da nossa vida. E o mundo exterior organizado promove o nosso equilíbrio, a nossa harmonia e o nosso bem-estar internos. Vamos orar. Jesus, meigo e amado Mestre, neste serviço espiritual, nós te buscamos, rogando que a tua luz expanda a nossa consciência, nos trazendo clareza ao raciocínio, lucidez para avaliarmos as situações e tomarmos as melhores decisões. Ajudai-nos, Senhor, a vencer as nossas questões mais íntimas que nos prendam a modelos disfuncionais do passado. Que consigamos identificá-los e não sermos tomados por eles sem nos apercebermos disso. Ajuda-nos, Senhor, a nos conhecermos melhor e assim ajustarmos tudo o que esteja em desacordo com as leis de justiça, de amor e de caridade
criadas por Deus, nosso paizinho da eternidade, nossa mãezinha divina, a fonte eterna da nossa existência. Obrigado, Jesus, que o teu amor se expanda neste momento sobre todos os irmãos na Terra que se encontrarem sentindo dores físicas e morais, e que aqueles que desejam caminhar ao teu encontro sejam reforçados em suas forças, em seus ideais de amor. Graças te damos, Senhor.